flowers in the streets. Jog like flowers in the streets. I'll cut tires in the streets. I'll cut tires in the streets. Yeah, cut you like red race. The way I do will be replaced. That's why I'm living in our space. I trade a money to a Que bosta, mano. Vai tomar no cu, que porra de bosta de caralho de TikTok, hein, mano? Spy, why do you do that to your hair? To make it look longer and straighter. Doomcops, how did you burn your penis? Olha esses pênis. Olha isso! Caralho, olha! Deus, eu apertei de um link bom e não vou apertar nesse link ruim, velho. Boa! Eu roubava, foda-se. Ah, não é possível que, cara, que o gato caga em pé, mano. Não, não é possível. Ah, que isso, mano. Dá até vontade de cagar agora, mano. Damn! Oh! Yo! Oh! Oh! Caralho! Tem tipo num dock esse vídeo, velho. Ai, que bonitinho. Fudeu, tá muito puto. Vai cuspir, pô. Thank you.
Mano, eu tinha um sonho de ter esse salsichinha por quê? Porque eu lembro no McDonald's que eu fui lá ainda, acho que era do McDonald's 2005, 2006. Que tava dando de. Não, acho que até mais, acho que era 2009. Era antes da Copa da África. É, que o McDonald's dava de brinquedo no McDonald's Feliz um monte de cachorrinho. Tá ligado? Aí tinha um cachorrinho salsicha, e eu tenho um brinquedo desse cachorrinho salsicha dessa cor, mano. Excuse me, sir. A question. I'm looking for some place around here called the. I'm looking for something place around here called the. No, call what? Called the. Something like that. It's like a place where you go dance with like the. No, I don't know, brother. Okay, yeah, it's. Da puta. Entrei. Walker na direita. Ajuda. Charger. Bota a Eu falei que tinha insta kill, cara. Agora virou um clipe meu, velho. Caralho, não aguento mais ver essas porra, mano. Caralho, tem que mudar. Vou deixar esse daqui, ó. E agora que tem chat. Aí, pronto. Tu. Eu? Olha, eu ou é a Wandinha? Pode ser eu ou a Wandinha. Pode ser as duas. Esse lugar. Eu vou banir vocês, velho. Eu vou vocês pra Monkeys depois. Onde vocês. Qual o seu gênero? O senhor é filho, binário, o senhor é o quê? Eu sou ambulante. Mano, qual que é o seu? Pedreiro! Vou bater pra ele agora! Você quer eu ou ela? Quero ela! Tô aqui com ele, teu nome, tua idade. Quero ela! Caralho, na moral! Ou ela! Porra, muito alto, mano. Porra, 8 dunk essa porra, velho. Vou bater pra ele agora! Quero ela! Quero ela! Ele até apontou. Caralho, assim, não foda-se! Porra! Com ele, teu nome, tua idade e sua sexualidade. Rodrigo, 37 anos e camelô. Broa, quem nasce em Minas é o quê? Mineiro. Camelô é o que é a profissão, porra. Mineiro. E quem nasce em Salvador? O Salve. Ele tem um camelô, pô. O Salve. Aí eu tô no Guarujá. Ó, pica-pau! Ó, pica-pau! Oi, Botafogo! O senhor sabe o que é saneamento básico? Saliência? Gosta do futebol feminino? Aprova? Gosto sim, aprovo. Pode me falar três jogadores? Não vai falar. É que tu conhece, né? Marta, Fátima Bernardes e Ivete. Calma aí, ninguém. Tipo, não tinha como rir, tá ligado? Eu não ia rir porque, tipo assim. Um bagulho estúpido, tá ligado? É óbvio que vai. Não vai falar, achar que ele ia ficar calado. Aí ele mandou Marta. Eu falei, caralho, ele vai mandar na moral. Marta é a Pelezeiras, né? Melhorzinha que nós tá tendo. Foi a melhorzinha que nós tá tendo. Aí, beleza, God. Aí me manda. Uma Fátima Bernardes. Vai fazer pergunta falando do árbitro? Ninguém vai fazer uma pergunta contestando aquilo que aconteceu no jogo? Vai ficar por isso mesmo? Roberto, o que você acha da volta do restart aí? Se mudou alguma coisa na sua vida? Não, mudou nada. Aí, piorou. Material baixou, o auxílio não saiu. E assim tá difícil de viver, pai. Tá brabo. Fala, bro, você é um cara muito inteligente. Você estudou, bro? Estudei, não. O que tá acontecendo com o brasileiro, mano? Puta, cada vez pior, velho. Mas inteligente, você estudou, bro? Estudei, não, mas fiz faculdade. Ricardo, o que você acha da volta do restart? Como que pula da. Como que. Ricardo, Como que pula do estudo e vai pra faculdade, Insta? Quero saber, hein? Estudou, bro? Estudei não, mas fiz faculdade. Ricardo, o que você acha da volta do restart? Bom demais. Bom demais, como é que tá sendo? Olha, o Botafogo pra mim é o melhor time do Brasil. Só legalmente. É por isso que quando abre uma live de uma final de Brasileirão ou a Copa do Mundo, nós bate recorde do mundo inteiro, pô. Porque, mano, se não sabe, se o brasileiro não sabe a pergunta, ele puxa um futebol, mano. É impressionante isso, cara. Foi todos os caras, foi essa porra, cara. Ventilador que eu gosto de dormir com um barulhinho. Não caminha? Eu não. Tem esteira em casa? Não. Você não faz nada? Não. Como é que você falou do carteiro quando a gente tava chegando? Se eu andar fosse bom, o carteiro não morria. O maior sonho. O Zeca Pagodinho no final, fica o dia inteiro bebendo, mano. O tamanho da barriga de cachaça, pô. De porra, de cerveja, velho. Óbvio que não faz nada, porra. Faz exercício? Não.
Não caminha? Eu não. Tem esteira em casa? Não. Não. Não faz você nada. Não faz nada? Não. Como é que você falou do carteiro quando a gente tava chegando? Se eu andar fosse bom, o carteiro não morria. Não morria. Qual é o meu sonho? Meu sonho é um marido rico. Um marido rico. Caralho, um marido rico, caralho. Aí, ó. Fudeu, abriu as portas do Badland Chugs. Nunca mandem esse vídeo. Caleb, toda vez que você manda esse vídeo, você abre a porta pro Badland Chugs. Agora vai vir 73 links de Badland Chugs, mano. Tá ligado? Não dá, velho. Não pode. É o único link que não pode mandar, velho. Aí, eu falei. Your boy is always... Toxic Waste Slime Liquor. Que porra? Fala, galera. Ah, não. É o gordão original. É o origineira. Eu não acredito. Ele cara é muito foda, né?